Ih, ó o mestre vindo. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo. Ó o bichão vindo. Que Bora, isso? bora, bora, rapaziada. Partidinha mestre, essa daqui será? Falta 7 pontinhos, hein? 7 pontinhos. Deixa eu ver aqui. Ah, vou lá pra Sentosa, hein? Rapaziada, deixando o dedo no like aí. Pra fortalecer o canal. E tamo junto, tropa. Tamo junto. Ó, tem um malucão ali. Será que ele vai pra lá pra Sentosa? Vai, filho da mãe. Deixa eu mudar a rota aqui então, tropa. Pegar mais elétrica aqui. E tentar pegar uma arma aqui. Ah, se eu achar uma arma aqui, doidão. Acho que eu não vou subir lá pra cima não, viado. Tem cara ali. Vou descer aqui pra baixo. Rapaziada, tá complicado pegar mestre, hein? Acho que é a quinta partida que eu tô jogando aqui. Tentando pegar mestre. Que as outras todas eu ia jogar. E vem a desgraça de um hack atrapalhar meu vídeo. Aí eu perdi 30 pontos. Deve ter que jogar tudo de novo pra pegar. Recuperar os pontos. E às vezes eu acabo matando um só. E mesmo assim eu perco ponto. A Garena tá me complicando a cada partida. Agora falta 7 pontos. O importante aqui é só eu matar um. E ficar segurando, rapaziada. Pra mim tá pegando meu mestrezinho aqui. Bem de boa. Será que vem tropa? Se vir, vocês já vão deixando o like aí, hein? Vou pegar Puxinoc aqui. E eu tô jogando só de... Que essa 12 nova, tropa. Não tá compensando jogar de MP40 aqui não. Porque os malucão tá vindo no solo. É só 12. M10, essa 12 nova aqui. Tá complicado. E... malucão. Já tive, doidão, já tive. Já tive, doidão. Pronto. Uma killzinha. Agora é só não segurar, rapaziada. Só segurar aqui. Deixa eu rilar um kit aqui. Já meti o ruxadão, tropa. Uma killzinha já. Jogozinho pra nós. Acho que eu vou ficar aqui por... Eita. Pegar esse upador aqui na frente. Ainda bem que não tinha pegado ali antes. Não ia dar ruim, hein? Rapaziada, acho que é a terceira. Terceira vez que eu vou estar pegando o mestre. Antes eu não ligava pra mestre não, pô. Não ligava porque eu não conseguia pegar não. Eu era ruimzão demais. Agora o pai tá pegando o mestre quase todas. Vai vendo. Movimentar samba, não levar capa. Depois eu pego isso. Mochilinha 2, já tem. Vou dar uma segurada aqui, tropa. Hora que fechar a próxima safe eu volto, beleza? Pro vídeo não ficar muito longo. Vou ir lá agora, hein? Deixa eu pular aqui. Vou pegar esse coverzinho aqui dentro. Aqui da montanha. Vou pegar aquela. Aquela guarita que tem lá infectada. Ih, ferrou. Ah, danja, desgraçado. Bora, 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 bora. Deixa eu pegar esse drop aqui rapidão, hein. Acho que vai dar bom, hein. Acho que vem um lance. Em AW. Em AW tá bom. Eita, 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 eita. Rapaz. Sai, sai, Danja. Sai, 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 sai. Tem cara lá. Dá um rajadão nele? Não. Vou atirar não. Mostrar minha posição. Vou tentar pegar a guarita lá então. Rapidão, hein, tropa. Tem que ser ligeiro aqui. Não, os caras pegam nós.
Não tem ninguém lá, não. E aquele cara, acho que ele foi lá na Taguarita, hein? Vou me adiantar, vou pegar essa daqui primeiro que ele. Bora, bora, bora. Boa, não tem ninguém aqui. Pegar essa mina aqui, rapaziada. Já larga ela aqui. Pronto. De boa. Olha os caras trocando. E deixar ele se matar lá. Safe a fechar aqui pra mim. Então, tô de boa, tropa. Já tô com uma kill. Dá pra segurar um ponto aqui. Rapaziada. Deixa o dedo no like. Deixa aí, doido. O ruim de jogar solo que os caras se esconde muito, tropa. Se esconde muito. Como é que não dá pra mim ver o cara lá em cima? Senão dava só um tecão nele. Ele leva só na cabeça só. Fica. Vai ficar esperto. Calma aí. Opa. Vai bater panela, desgraça. Quer bater panela, hein? Deixa tudo se matar, hein? Ah, não renderizou mais. Vi o malucão correndo lá em cima. Eu tô ouvindo alguém bater panela. Só não sei onde é que tá. Bora. 15 vivo ainda. Olha lá. Ela vai pegar a guarita. Vai. Pegou a guarita também. Deixa ele lá então. Na hora que fechar a massiva, eu saio pra rushar, hein, tropa. Tiver ali uns 10. Aí eu já ganho uns pontinhos e pego o mestre logo. Porra, às vezes eu fico aqui me mordendo pra sair rushando os caras. Só que eu me lembro que não dá pra dar rushadão, querer pegar mestre. Aí as peças não se encaixam. Perdeu um ponto pra caralho. Tá maluco? Pô, os caras não vêm não. Apareceu mais nenhum. Olha lá, um vagabundão. Ele vem pra cá e vai levar, hein? Vou dar um teco nele, segura ali no gás. Ó, estão trocando tiro lá, hein? Dá pra papar aqui, ó. Bota a cara, bota a cara. Toma. Eita, tropa, que isso? Tá malando. Duas killzinhas, tropa. O mestre já tá garantido, hein? Tá garantido o mestre. Ah, fechou lá pro outro cara. Deu ruim, rapaziada, deu ruim. Sacanagem agora, hein? Bom, deixa eu ver. Tô com 4 gel. Vou fazer alguma coisa aqui. Mentira que eu fiz isso. Mentira, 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 mentira. Só corre, mano. Só corre. Vou pegar uma casa aqui. Tentar rolar um kit. Que merda que eu fiz, hein? Puta que pariu. Que moleque burro eu sou. Vai, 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 vai. Ah, mentira que eu fiz isso. Troquei a minha 12. Puta que pariu, cara. Agora deu ruim mesmo. Deixa eu achar aqui. A gente vai tu mesmo, spa. A spa 12 mesmo, hein. Azar. É safe aqui? É. Opa, 4 vivo. Ah. Tinha um cara aqui. Tira que tu vai me matar. Calma aí, tropa. Cadê o malandro? Largar uma aqui nele.
Mentira, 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 mentira. Ah, se jogar de espada 12 não, porra. Mas de boa, tropa. Será que o mestre vem? Ih, ó o mestre vindo. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo. Ó o bichão vindo. Que isso, tropa. Vamos lá aqui, pá. Ui, bebê. Deu uma nubada, tropa. Não é se jogar de espada 12 não, pô. Mal ruim de jogar com ela. Mas de boa, tropa. Importante que o mestre veio. E tamo junto. Ó, deixando o like aí, tropa. Deixa o like. Ó o mestre vindo. Ó o mestre. Que isso, tropa. Ai. Caixa pelão. Tá maluco, pô. Rapaziada, terminar com o vídeo aqui. Tamo junto. Se inscreve no canal, deixa o like aí, hein. Deixa o like. Ó a camiseta na mestre. Eita.